fish. My fish took on off.
Fala aí. Alô. Tá me ouvindo aí? E aí? Tá precisando de alguma ajuda aí? Não, não. Lobo não. Eu vi nada. Oni Léo Ribeiro. Olha o Léo Ribeiro. Beleza, Cleto? Ah, fazer uma fobzinha aqui atrás do coisa aí do. Ah, eu tava dando uma rodada, tava procurando barril. Achei um barril aqui, aí vou dar uma esvaziada no carro, vou ver se eu vou dar um outro rolê ali ou se eu vou pra outro server. Eu fico rodando vários servers. Fechou. Coyote quem? Ah, demorou. Fechou, valeu. Valeu, vou aceitar aqui. Valeu, até mais. Valeu.